just got off the boat. Oh, we all just got off. Yeah, we're having the nicest experience. Yeah, you what I experience. You know, I told her how good my tractions are, man, because she just got ripped off. So I said, well, you know, let me take them to the crib and back. Okay. So I'm feeling some Monster Hard love. Foi nos bailes da vida, num bar em troca de pão, que muita gente boa pôs o pé na profissão de tocar um instrumento e de cantar, não importando se quem pagou quis ouvir. Foi assim. Cantar era buscar o caminho que vai dar no sol. Tenho comigo as lembranças do que eu era. Para cantar na terra longe, tudo tão bom. Ter a estrada de terra na boleia de caminhão. Era assim. Velejamos da Martinica até Montserrat porque alguma coisa nos dizia que ver um vulcão ativo aqui no Caribe seria uma oportunidade única. Então, seguimos sozinhos para essa parada pouco explorada por aqui. Mas o que Montserrat teria para nos oferecer era muito melhor do que o Soufrière Volcano. Assim será. Cantando me disfaço e não. E aí, o que tá acontecendo? Estava indo no guia lá, cheio de enxofre, olha lá, bem branca ali, ó. Só enxofre. Como é que é o cheiro? Horrível. Foi assim, mas é ruim. Aqui, ó. Não é ruim, parece que a gente cozinhou um ovo e esqueceu ele uma semana no sol. Nossa, não dá pra morar aqui. Tenho comigo as lembranças do que eu era. Para cantar na terra longe, tudo tão bom. Ter a estrada de terra na boleia de caminhão. Era assim. Ancoramos aqui em Montserrat. Não tem mais uma viva alma nessa coragem. Que um pouco me deixa com medo e um pouco me deixa muito orgulhosa de ter conseguido achar uma ancoragem exclusiva nesse Caribe disputado. E o que tem aqui pra conhecer? Um bar. Hans Bar. Tem no plotter uma pessoa comentando. Bom, é um ponto turístico, né? Vamos lá. Baixo, a gente falou que tem muita trinca, não vai muito perto. Queria ver se tinha morcego, mas agora ele me deixa preocupado. As trincas aqui, ó, e aqui, aí falou, não vai muito perto, não. Faz sentido, né? Na dúvida, ó, ó o rochedo. Curiosidade, não dá pra tirar o chinelo. Olha a cor da areia. Preta, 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 preta. Para a nossa tristeza e tristeza das nossas finanças, a gente tem 3 milhas e meia com 6, 7 nós de vento na cara. E o nosso destino tá ali, ó. Nessa pontinha. Mas vamos ter que motorar. Entrar em Montserrat nos custou $60, um preço bem caro comparado às outras ilhas, com direito a uma taxa extra porque era sábado. Então, fomos explorar e fazer valer esse investimento. Acabamos de descer em Montserrat. Primeiro contato, Beat Tsunami Smart. Bom, né? Tipo, a julgar pela terra revirada aqui, remexida, meu Deus.
Mais legal ainda que há 4 dias atrás tinha aviso de tsunami. A gente tá vivendo perigosamente aqui. E foi andando por Little Bay que conhecemos o Joe, um morador de Montserrat que não só abriu as portas do seu carro para um passeio, como nos levou para sua casa e contou histórias incríveis do seu passado e da sua família. O Joe é fã do Milton Nascimento. Olha que a música conecta as pessoas. E ficamos ouvindo música a tarde inteira com ele enquanto ele mostrava algumas das suas relíquias, como essa Bíblia ilustrada de 1846. Agora olha que loucura, olha a vista deste lugar. Olha só. Tem um ventinho tão gostoso aqui, é que tá gelado, não dá pra ver muito, mas pera aí, vamos tentar. Ó, oh, que maravilha. Tô aqui na Joe's house. Joe's house, I'm videotaping everything. De peixe dele. So here, because the fish has feces, and the feces act like fertilizer. Yes. Okay, yeah, I see the little ones. Those are like sweet potato vines. Sour sop, é graviola. E eu acabei de ganhar, além de um pãozinho, tempero, uma sacola de graviola. Eu sei que eu levei mais que graviola pra casa. Na verdade, eu levei um amigo pra vida. That's great. So in like 10 minutes or so, what do you think? Excellent, that's great. You're welcome. Perfect. So thank you. We'll see you soon. Depois de receber os finlandeses Marco e Sari para um happy hour no Barba Negra, eles nos convidaram para conhecer o dessalinizador do seu barco, o Olivia, que tem uma babosa no cockpit e um item ainda mais curioso. Olha isso, é uma sauna, gente, dentro de um barco. Não. Can I explain? Yeah, sure. So these ducks love the sauna. Okay. Yeah. And we put these tablets under our bottom. Okay. For hygienic reasons. Okay. And then we put this bucket full of water. Okay. And then could it be salt water? No. Okay. No, just yeah, okay. Fresh water. Fresh and water. And then we pour the water here onto the stones. Okay. And then, oh, it's a bit rusty, but anyhow. This doesn't belong here, but because we wanted to keep the sauna dry after having the sauna, we can warm it up with this. But this is the stove, and we've got rocks in there. And you put the stove on, you heat it up. In our sauna, it's around 15 minutes, and it's hot. Okay. And then because they're hot, they steam up, and the steam comes in the sauna. And there's a sauna. Yeah. In a boat. In a boat, yeah. And this is also our bathroom, so we can have a shower here as well. Okay. Yes. And this is the sauna of sailing yacht Olivia from Finland. Okay, so this is Olivia. Yes. Boys and their toys. Mas é bonita essa baía, viu? Realmente. Agora que a gente está indo embora de Montserrat, que a gente conseguiu ver. Olha o vulcão. E olha a fumacinha saindo do meio da terra. Oi. Tá o quê? Tá sendo ovo de codorna? Ela tá cozinhando? Não. Cheirinho de ovo de codorna? Ovo de codorna
podre, né? Cara, você é assim. O que você tava falando agora? Cheiro de podre? Não. Cheiro ruim? Não.